Bom dia. Uma bichinha. Bom dia a tudo do brejo. Vamos pescar. Chegando, ó. Já pegando, ó. Essa traíra bruta, hein? Chovendo. Mas hoje a pescaria promete. Novamente no cantinho da tabua. Muita traíra bruta. Gigante. Tem nessa tabua aqui, hein? Já deixa aquele like. Se não é inscrito, se inscreva no canal. E ó, vamos pescar. Eita! Mais uma zinha. Vai encher. Pega o bichinho. Aí, pessoal. Batendo a chuva. Opa! Batendo a chuva, ó. Tá batendo as traíras, hein? Aqui, ó. Só tem gigante nessa tabuia. Vamos pescar. Meu Deus do céu. Que gigante. Calma. Não vai escapar não, pessoal. Olha aqui. Olha que trairão. Olha que bruta. Enche a tela do matuto. Olha aqui, pessoal. Falei pra vocês. Falei que aqui tem gigante. Aqui. Olha aqui. Tem maior. E hoje eu vim pra passar o dia aqui. Com certeza eu vou pescar só nesse cantinho de tabuão aqui. Beleza, pessoal? Ó, botei aquela varinha ali, ó, curtinha. Vou preparar outra vara também, deixar de fundo e ficar pescando com essa aqui de boia. Vamos ver o que que vai sair hoje, hein? Se prepara que, ó, só trairão gigante. Vamos pescar. Gigantona. Aqui, pessoal, ó. Quase que levou a boia. Olha aqui. Trairão. Enche a tela do matuto. Vamos pescar. Pegar o alicate, ó. Pra tirar ela aqui. Já tô voltando. Olha lá. Foi com a boia e tudo, pessoal, ó. O pouco, ó. Não corta a linha. Vou tirar aqui, já tô voltando. Gigantona, hein. Vamos pescar. Uau, era bruta. Vou tentar pegar de novo. Vamos pescar.
Quanto tempo, pessoal? Quanto tempo? Não. Não. Quanto tempo? Eu não pegava um morobá desse tamanho. Olha o tamanho desse morobá. Na minha infância, pesquei muito morobá. Região de vocês, acho que tem outro nome, eu esqueci. Mas aqui a gente conhece como morobá. Olha que brutão. Ele é uma espécie de uma... Ó. Deixa eu mostrar, deixa eu focar aqui. Ele é uma espécie de uma... De uma traíra, ó. Mais parecido com dourado, ó. Vamos pescar. Capuriu, brutona. Ai, pega essa bruta, hein? Pegar ela. Vou ajeitar aqui pra pegar ela. Tirar isso aqui que tá atrapalhando. Aí, pessoal, ó. Vou armar essa varinha aqui, ó. Com essa cabeça de lambari. Bem nesse raso aqui, ó. Depois eu venho conferir. Deixar aí. Daqui a pouco eu venho conferir. Ver se tem uma traíra bruta aí. Enquanto eu pesco lá no canto da tábua. Beleza? Tava quietinho, ó. Isso aqui eu vou dar vida. Isso aqui vai crescer bastante. Tava quietinho, pessoal, ó. Vou dar vida. Pessoal, ó, bateu uma bruta ali, ó. Ó, olha ali que gigantona. Olha ali. Deixa eu segurar aqui. Deixa eu virar aqui. Ó, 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 ó que brutona. Nossa senhora. Olha que brutona. Olha aqui. Calma, calma. Não vai quebrar. Aqui. Ó, falei pra vocês. Ó, ia deixar aqui, ia bater uma gigantona, ó, enche a tela do matuto, rapaz, que trairão bruto, ó o tamanho, ó o tamanhozão, ó, aqui pessoal, ó, nesse poço rasinho ali, ó, vou preparar. Não tem nem 2 palmos de fundura. Preparar de novo, deixar de espera aí. Ver se vai bater, ó. Outro, ó. Brutona. Dessa aqui, ó. Vamos pescar, hein? Que a pescaria tá animada, hein? Aí, pessoal, ó. Isquei de novo. Vou arremessar. Vou deixar aí. Ó. E vou deixar aqui. Vai bater outra bruta aí. Tá gigantona. Deixa eu botar. Deixa na beiradinha mesmo que ela vem buscar aí. Olha a boia, pessoal. Olha a boia, é brutona. É brutona. Olha. Falei. Olha aqui. Rapaz. Enquanto eu fui tirar. Aí, pessoal, outra.
enquanto eu fui tirar a outra lá, ó, bateu, ó, outra brutona. Já vai pro frito, hein? Vamos pescar, que a pescaria tá apenas começando, hein? Ó, se eu consigo arremessar por cima aqui, ó. Ó, tá vendo como é que eu pego uma gigante ali? Ó. Já desperta um pouquinho. Ali é bonito, pessoal. Ó. Lugar é bonito. Ó, a banha indo embora. O que eu falei que ia pegar uma gigante aqui? Ai, soltou, pessoal. Ai. Deixa eu botar outra, outra isca aqui, ver se eu pego ela. Rapaz, ela é brutona. Calma aí. Ferida aqui, aí pessoal, ó, a linha andou, ó. Olha lá, foi lá pro mato, com certeza, ó, tem traíra aqui, deixa eu ver, ali, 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 tá enganchado ali, deixa eu tentar entrar por aqui, devagarzinho. Ela agarrou, ó. Ali. Que brutona, ó. Onde que ela tá, ó. Agarrada ali. Deixa eu tentar arrastar essa galhada aqui. Ali. Ela ali, ó. Vou tirar ela aqui. Já tô voltando já, parei. Bicho, ó, charutou. Vou tirar ela aqui. Se ela tiver viva, eu dou a vida. Senão, vai pro frito. Vamos pescar. Ó, a banha foi embora. E aí, pessoal, tá gostando da pescaria? Valeu o like, né? Inscrito, se inscreva no canal. Nunca vi um canto de tabô, um alagado para ter muita traíra bruta. E tem gigantona ainda. Vou pegar uma gigante aqui. Peguei umas brutas aí. Peguei até uma bonitona. Mas tem traíra maior aí. Outra vez vou me pescar aqui. Vamos ver se consigo arrastar. Beleza, pessoal? Ó, aproveitar e vou finalizar essa pescaria. Cansei, sobe, anda, bate traíra e vai para um lado, vai para o outro, cansa. Beleza? Então, fiquem todos com Deus. Até a próxima pescaria. Matuto do Brejo. Fui!